bem-vindo à R Construção para você. Quero agradecer primeiramente, apresento todos vocês pelo like aí, pelos comentários, pelo apoio que vocês estão dando no canal. Estou muito agradecido, estou muito feliz mesmo, porque o canal depende de vocês e vocês estão ajudando o canal aí. Então estou muito agradecido. Só Deus que pode recompensar vocês em dobro. E eu tenho certeza que a recompensa vai ser muito grande. Então estou muito agradecido. Hoje eu vou dar uma dica aí para você que nunca sentou um portão que bate. Vai. Então hoje eu vou dar uma dica para você que nunca sentou um portão, que nem esse aqui que basculha, portão só para cima. Como é que você vai fazer? Aqui nós usamos a marca de solda. Aqui nós usamos a marca de solda e soldou na ferragem, para nós ter a firmeza, para ele ficar firme. Mas se você não tiver a marca de solda, você pode encaixar ele e fazer a sua trava aí, um pedacinho de madeira, um tarrafinho, você pode estar calçando ele embaixo, ele em cima, e você pode estar chumbando o portão. Mas se tiver rebocado já, o reboco aqui tem que estar no prumo. Por quê? Porque isso aqui do portão tem que estar prumadinho, modo de ele não ficar fora de prumo. Tem que estar no prumo para sentar ele, somente você que nunca sentou, às vezes, se você é chinês vivo, você pode estar sentando um portão na sua casa. Tem que estar no nível. Vamos supor, você puxa dali de cima 1,50 na comparação, 1,50 e 1,50 de portão risca, e você vai bater um ponto de nível aqui. Aí você vai bater o ponto de nível e vai alinhar com o risco que você fez e com outro risco, aí vai estar no nível certinho, entendeu? Você vai puxar 1,50 de lá, você tem a referência aqui, e 1,50 aqui, de lá de cima a mesma coisa, vai riscar na parede um ponto de nível aqui no coração. E você vai deixar o portão niveladinho, galera. Vai chapar a massa aqui. Então o acabamento aqui que não vai dar danos nenhum aqui. Que não vai coisar a tela. A gente vai chapar um reboco com uns pedaços de tijolo. Beleza? Dá uma dica aí. Qual o seu reboco? Qual a sua parede trincou? Você vai rebocar a sua parede? Você usando essa tela aqui de acabamento, resolve o seu problema. Também. Beleza?